Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal JR Clube 90. Para quem não me conhece aí, eu sou o Júnior aí, se inscrevam no canal aí, deem likes aí por favor, para alimentar o nosso canal aí, para ajudar a gente aí, que eu não tô ganhando nada com isso aí, mas não importa. Eu quero é postar os bagulho aqui que a gente gosta aqui e pau no gato, beleza? Pessoal, semana passada eu vim aqui, aí eu gravei um vídeo, mas deu direitos autorais aí, né? Quero fazer os bagulho aí pra, né, os negócios aí pra vingar aí pra gente aí, não ficar dando direitos autorais pros outros, aí eu quero os direitos autorais pra mim, beleza? Então quem é a favor aí, compartilha aí, né? E dê like aí, por favor, se inscreva no canal aí, beleza pessoal? Músicas com direitos autorais eu tô postando lá no meu Instagram lá, é o mesmo nome do canal aí, se vocês procurarem aí, beleza pessoal? Hoje eu trouxe o Fusca aqui e com músicas eu acredito que sejam sem direitos autorais. Aí se tiver direitos autorais eu vou cortar aí, mas vocês me procurem no Instagram lá, beleza? Para quem não conhece a história, o Fusca foi escolhido pelo pessoal aí do, né, pelos inscritos aí do canal, que eu tava em dúvida se ia colocar o som no Fusca ou no Santana, e todo mundo decidiu que ia ser no Fusca. Então tá decidido. E quando eu fui mostrar o som, infelizmente dentro do apartamento lá, né, no condomínio lá não dava. Aí eu trouxe ele aqui a semana passada, não deu. Se vocês quiserem, aê, a molecada lá. Se vocês quiserem aí, né, ver, os caras passaram zoando aí, a molecada é foda. Se vocês quiserem ver, né, mais vídeos aí, né, relacionado a isso aí, ou a história aí, né, do som do Fusca aí, é só procurar aí no meu canal aí, né? E sem muita conversa aí, pessoal, bora pra som, né? Foi pra isso que eu vim aqui. Pau no gato. Valeu, pessoal. Fui. Bom pessoal, agora eu toquei pra vocês aí um forró sertanejo aí, sei lá qual é o ritmo aí. Quem conhece aí deixa nos comentários aí, beleza? Agora eu vou botar uma música, né, eletrônica aí da atualidade aí pra vocês aí, beleza? Bora lá pessoal. Ó, lembrando que é um vídeo curto aí, quem quiser ver mais, vai no Instagram lá que eu vou começar a postar mais no Instagram, que lá não tá dando direitos autorais. Também não ganho nada lá e também não ganho nada aqui, beleza pessoal? Então bora pra som, fui! Looking at me, her eyes won't open no more. I can see, and I tried all night. I couldn't sleep. All she wanted was to go to the sea. I'm
Aí pessoal, fiz um vídeo curtinho pra vocês aí, beleza? Só pra vocês sentirem o som aí. Mas eu vou postar mais no Instagram lá, beleza? Eu não tô conseguindo mais músicas legais aí, sem direitos autorais aí, beleza? Quem tiver, né, músicas autorais aí, indique aí, deixem nos comentários. Sem direitos autorais, desculpa aí. Indiquem nos comentários aí, deixa o nome da música aí, que eu vou procurar lá e vou colocar pra tocar aqui. Beleza, pessoal? Então fechou, muito obrigado. Quem não é inscrito no canal, se inscreva aí, ajude a divulgar meus vídeos aí e deem like aí, tá bom? Muito obrigado, pessoal.